E aí galera, eu sou o Rafinho, eu estou aqui para vocês com um vídeo de unboxing e primeiras impressões desse nosso amiguinho, Xiaomi Mi 8. Essa daqui, pessoal, é a versão mais barata do Mi 8 que eu encontrei, comprei ela na Gearbest, saiu num valor muito bom, eu paguei 390 dólares, para vocês terem uma ideia, hoje o dólar tá bem alto, tá custando 4,15 e ele sai aí a mais ou menos R$ 1.600, o que é um preço muito bom para um smartphone top de linha com 6 GB de RAM, 64 de memória, com Snapdragon 845, boas câmeras, tudo aquilo que vocês já conhecem a respeito desse celular aqui. A propósito, é importante eu avisar, pessoal, que esse nosso vídeo aqui está em 4K a 60 fps. Isso porque eu estou gravando com um smartphone, estou gravando aqui com o OnePlus 6. É o OnePlus 6 que eu vou usar para gravar esse vídeo, então comenta aqui embaixo se a qualidade do vídeo ficar legal. Outra coisa, para quem está procurando um cupom de desconto, agora a gente criou um canal no Telegram, onde todo dia a gente posta cupom de desconto dos principais sites para você importar. Então lá tem muita promoção bacana, eu vou deixar o link na descrição, assim como também vou deixar o link para vocês acompanharem o código de rastreio desse smartphone, que eu paguei R$ 468 de taxa. Lembrando que eu moro aqui em Montes Claros, Minas Gerais, então tem a questão do ICMS, que eu acho que é de 18% aqui para o meu estado. Galera, tem uma coisa muito importante para eu avisar aqui para vocês. Eu já vou começar a abrir essa embalagem aqui do nosso Mi 8. Eu tô com a mão aqui em cima só porque a gente está tampando algumas informações que são exibidas no pacote, né? O meu endereço, o telefone, essas coisas assim que todo pacote aí possui. Então eu vou começar a tirar aqui. Mas eu queria dizer para vocês um outro negócio que é o seguinte. A gente está gravando aqui a 4K 60 fps, como eu já falei, pelo nosso OnePlus 6. Só que eu estou utilizando um aplicativo padrão de câmera, né? Porque ele não dá suporte para gravar 60 fps em 4K através do Open Camera, que é aquele app para gravar de forma mais profissional. Então pode ser que o vídeo fique alterando muito, ó, assim, por exemplo, aqui na claridade, né? No caso da exposição, balanço de brancos, esses detalhes, mas eu vou pedir para que vocês ignorem isso, porque afinal vale a pena a gente ter um vídeo aí em 4K. Nossa, eu acabei batendo aqui na câmera já sem querer, mas em 4K e a 60 fps também. Deixa eu só tirar aqui, ó. Vocês conseguem ver que o aparelho veio todo lacradinho, ou seja, ele nem foi aberto na Gearbest. Olha só, galera. Eu tô muito ansioso para conferir nosso Xiaomi Mi 8. Eu vou tirar isso tudo aqui e já vou pegar o Mi 8 assim, porque eu sei que vocês querem ver mais do aparelho. Versão Black. Nossa, essa mesinha branca aqui com todo o restante preto ficou bem legal, né, galera? Vamos tirar esses detalhes. Galera, muito bonito o aparelho. Ele tá aqui com algumas marquinhas por causa do adesivinho ali, né? Mas vocês conseguem ver. Eu vou trazer mais perto, né? Para que vocês vejam melhor. É até bom que a gente já vai testando um pouco do foco do OnePlus. Tá parecendo ser bem rápido. Ele veio aqui com essa peliculazinha fosca, né? Mas não é uma película propriamente dita. É só uma proteção plástica, digamos assim. A gente já vai começar a ligar a tela. Enquanto ele vai ligando, eu vou mostrar o restante do conteúdo da caixa. Olha só, esse aqui é o carregador dele. Como vocês conseguem ver aqui, ele vai a 12 volts, 1,5 A, ou seja, chega até 18 watts de potência, bem bacaninha. É um kickchair bem legal que a Huawei colocou aí no nosso menino Mi 8. Cabo USB tipo C. E como de costume, né, as caixas da Xiaomi, bem básicas. Esse aqui é o conteúdo que a gente encontra na parte interior. Deixa eu ver se tem uma capinha aqui, porque tem uma capinha assim, galera. Tem uma capinha aqui pra gente dar uma olhada. Aqui a gente tem. Nossa, pessoal, ele não vai possuir entrada de fone de ouvido. Eu não sabia disso. Isso daqui é uma decepção pra mim. Mas aqui, ó, esse aqui é o adaptador pra gente utilizar USB tipo C e os fones de ouvido. Agulhinha para retirada do chip. Deixa eu só mostrar um pouco da capinha pra vocês, ó. É uma capinha de silicone bem molinha. Já vou colocar aqui no aparelho porque eu sei que ela vai proteger. Ela também é um pouco solta, ó, pessoal. Reparei, ó. Eu não faço nenhum esforço para tirar ela. Então, se o aparelho cair, é bem capaz de a gente ter celular de um lado e capinha do outro. De qualquer jeito, a gente possui alguns manuais aqui assim. Esse é o conteúdo da caixa, né? Então, agora eu vou mostrar um pouco mais do celular, né? Eu quero dar uma olhadinha na tela dele, em alguns detalhes. Vamos guardar tudo aqui na caixinha. Vou tirar a capa rapidinho para mostrar o celular mais de perto para vocês. Eu vou tentar manter o foco aqui bem no esquema, mas ó, aqui a gente consegue ver as duas câmeras traseiras do aparelho, flash, aqui o sensor de digitais, espero que o foco esteja bacana. Nessa lateral aqui a gente vai ter os botões de volume, o botão de ligar. No lado oposto a gente já vai encontrar a gavetinha para o chip, né? E eu já vou abrir ela aqui para vocês.
Lá embaixo, como eu já falei, ele não possui entrada para fones, né, pessoal? Então, estão dois alto-falantes, aqui USB do tipo C. E lá na parte de cima, olha só, gente, infelizmente não tem infravermelho. Nossa, Xiaomi. Logo você que sempre coloca infravermelho nos celulares, não mandou o infra aqui pra gente. Isso aqui não parece ser infravermelho, né? Eu acho que deve ser um microfone aqui auxiliar ali pra câmera. Só mostrando aqui direito a parte de trás do aparelho para vocês. Reparem só. Ele é muito bonito, pessoal. Achei o Mi 8 bem legal mesmo. Deixa eu só mostrar aqui numa visão um pouquinho melhor. Aqui vocês já conseguem ver o Mi 8 todo configurado. Apesar do celular ter capinha, eu vou mostrar ele sem capa aqui para vocês, porque vai ficar um pouco mais fácil, sabe, galera? Uma coisa que eu não sei se a gente tinha em versões anteriores, né, no Mi 6, no Mi Note 3 mesmo, era essa opção aqui de deixar o display always on ativado, de forma que você exibe informações aqui na tela sem precisar ficar ligando ela, sem gastar bateria. Eu não vi perda significativa de bateria com isso aqui, mas enfim, ó, vou desbloquear aqui com a digital para vocês verem. O desbloqueio com a digital é bem rápido. Eu não sei como é que era no Mi 6, mas eu acho que tá mais rápido. Do mesmo jeito, o desbloqueio facial é bom, mas por exemplo, tiveram celulares que eu gravei, só de eu fazer isso daqui assim, mesmo com a câmera na frente, ele já desbloqueava. No caso aqui do Mi 8, eu tenho que fazer isso daqui assim, ó, posicionar um pouquinho para conseguir desbloquear. Depois que eu faço, ó, o desbloqueio já é bem rápido mesmo. Se eu tô olhando aqui pro celular numa situação normal, ele vai desbloquear bem rapidinho. O aparelho aqui, como eu já comentei com vocês, ele veio com a MIUI chinesa, né? Então a gente está aqui na versão 9.6. Se eu colocar a Global Beta ou mesmo a chinesa Beta, ele já vai para MIUI 10. Só que a questão, pessoal, é a seguinte: não sei se vocês sabem, mas atualmente até a Global Beta tá vindo só com inglês e mandarim. Pelo menos em alguns celulares da Xiaomi que eu troquei a ROM recentemente, eu notei isso. Então é uma questão aí que eu acho interessante a gente comentar. Só que para mim isso não faz diferença, sabe, galera? Eu acho que não influencia muito aqui. Todas as opções para você utilizar o aparelho são muito fáceis, intuitivas. Então você vai ver tudo ali que você precisa, desde a questão de brilho. Outra coisa, pessoal, câmera. Já vou mostrar um pouquinho da câmera para vocês. A câmera do celular é bem legal, eu gostei muito das fotos que eu tirei até agora com ela. Você tem ali um foco bem rapidinho, estão vendo? Independente do ponto onde você focar. Tem aqui o modo AI, né, a inteligência artificial, que vai identificar ali alguns ambientes. Então, por exemplo, eu quero mostrar para vocês algumas fotos. Ah, tá, antes deixa só eu mostrar um detalhe, né, senão a gente vai pular etapas. A gente tem aqui a câmera secundária, que é uma câmera que aplica zoom de duas vezes. Reparem aqui, eu tô tampando a câmera de cima, olha só. Eu vou tirar aqui, colocar em uma vez só e vou colocar em duas vezes. Ele automaticamente vai para a câmera de cima, ou seja, o celular sempre usa zoom ótico. Isso é algo sensacional que a Xiaomi fez, porque tem muita empresa aí que tem o zoom de duas vezes, mas só ativa se o ambiente estiver muito claro. Se não tiver claro, ele vai usar ali a câmera principal, porém com zoom digital. E aqui não, aqui é sempre uma segunda câmera com zoom. Olhem a diferença aqui, ó, entre uma foto normal e uma foto com zoom. São fotos com muita qualidade. Eu gostei bastante porque é uma câmera rápida para você utilizar. No caso da câmera traseira, como vocês conseguem ver aqui, ó, é bem tranquilão para a gente tirar as fotos aqui assim também, ó. Isso aqui já foram fotos no modo AI. Vocês podem notar aqui assim, ó. Ele ativa ali o HDR automático, identifica a cena se for, por exemplo, pôr do sol ou se é algum ambiente diferente, se é um ambiente mais fechado. Falando do modo de vídeo agora, pessoal, o aparelho tem algumas características interessantes, outras nem tanto. Eu não gostei particularmente do fato de ele não gravar em 4K 60 fps. A gente pode alternar ali para 30, mas reparem aqui assim, ó, né, as opções, ele mostra pra gente, né, que a gravação em 4K não é suportada no modo de 120 fps, sendo que se você gravar a 1080p, você pode gravar assim, ou seja, você vai ter algo acima dos 60 fps e você pode aplicar slow motion na própria galeria. Do mesmo jeito, é pra gente gravar aqui vídeos em câmera lenta a 1080p 240 fps. Agora, tirando esse detalhe, pessoal, é uma boa câmera. Claro que a gente vai testar muito mais, eu tenho que testar mais da câmera frontal também. Eu tirei poucas fotos utilizando essa câmera aqui assim, então eu acho que dá pra gente testar em várias condições. Comenta aqui embaixo o que você quer saber sobre a câmera do Mi 8, né? Isso é importante porque tem muito detalhe interessante pra gente testar nesse smartphone aqui. Outra coisa, pessoal, vamos falar de jogos agora, né? Porque mostrar desempenho de aplicativo é fácil. Eu poderia sair abrindo um monte de apps aqui para vocês, mostrar que o celular executa tudo muito rapidamente. Mas eu vou abrir um jogo, abrir no caso Clash of Clans, porque eu sempre abro ele nos vídeos aqui do canal. E vocês podem ter uma referência em relação a outros smartphones. Vamos focar aqui bonitinho, ó.
Acho que assim vocês vão conseguir ver bem, né? Mas é importante eu avisar o seguinte, pessoal. Apesar de a gente estar com um desempenho muito bom aqui, eu sei que esse é um joguinho leve. A questão que eu tenho que comentar é que eu não testei muita coisa no celular ainda. Eu tô com ele há poucas horas configurado. Então, por exemplo, eu não consegui nem abrir o Battlegrounds, por exemplo, pra gente colocar a conta ali e começar a jogar. Então isso tudo faz diferença, né? Se eu não configurar o aparelho, não testar os jogos e trazer na análise é outra história. Mas aqui nas primeiras impressões, a gente mostra o básico do celular, até mesmo pra não ficar um vídeo muito grande, mas é pra vocês verem aí que é um desempenho bem legal. Enfim, pessoal, comenta aqui embaixo o que você quer saber sobre esse smartphone. Com isso eu vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos vocês. Valeu!